Senhores telespectadores, bem-vindos aos Horizontes da Memória. Horizontes que hoje se chamam Mais Vale Tarde Que Nunca. Isto tem a ver diretamente com o nosso programa de hoje. Estou-lhes a falar no Castelo de Mourão. E, realmente, eu gostava de ter vindo aqui o ano passado, porque o ano passado, exatamente no dia 26 de janeiro de 1996, fez 700 anos que o rei Dom Dinis concedeu o foral à sua vila. Concedeu o foral e mandou reconstruir o castelo. O castelo já existia. Há até uma história mal lembrada. Diz que a dona do castelo era uma tal Teresa Gil. Uma Teresa Gil que era amiga de um cavaleiro que lhe o deu. Bom, mas isso faz parte da história muito antiga que já ninguém lembra. O certo é que a partir do reinado de Dom Dinis, estas terras do Alentejo, apesar de ficarem já do outro lado do Guadiana, passaram a fazer parte do Reino de Portugal. E eu isso acho que é uma história mal lembrada, muito bonita, muito bonita. Sabem que o nosso rei Dom Dinis era filho do Dom Afonso III, o Bolonhês. Bolonhês porque era conde de Bolonha. Bolonha era uma importante cidade francesa. E ele tinha casado com a velha condessa. Bom, depois veio para Portugal, foi rei de Portugal e casou outra vez. É claro, aqui isto não podia deixar de levar a velha condessa a protestar. Então como é que é isto? O meu marido está vivo, agora casa outra vez. Mas casou com uma filha de Afonso X, rei de Castela, o famoso Afonso o Sábio, aquele das cantigas de Santa Maria, que fez aquela cantiga em Faro, a gente já lá esteve a ver, na porta de Faro. É um homem muito ligado à história de Portugal. E tinha uma filha, Dona Beatriz, filha fora do matrimónio, não tinha com quem a casar. Olhem, casou-a com aquele rapaz, Afonso, rei de Portugal, apesar dele já estar casado lá na França. Essa Dona Beatriz foi uma grande rainha. Nunca se esqueceu da ternura que devia ao velho pai, porque o pai dela, o Afonso Sábio, acabou assim um bocado. Ele não acabou destronado, deram-lhe a cidade de Sevilha para ele acabar, mas acabou um pouco à margem de tudo. E a filha, a rainha de Portugal, foi fazer-lhe companhia nos últimos tempos de vida. Foi para lhe pagar essa amizade, essa solidariedade nas horas infelizes que Afonso o Sábio lhe deu. As terras alentejanas que ficam do outro lado do rio Guadiana. E foi exatamente por isso, que eram terras já aqui em plena Extremadura espanhola, que os nossos reis tiveram o cuidado de as defender, bem defendidas. Eriçaram-nas de castelos. Aqui, mais ou menos ao longe, pode-se ver, além deste castelo de Mourão, o Alandroal, Terena, Monsaraz, Nodar, e agora já do lado da fronteira, castelos que também foram portugueses, de Alconchel, de Olivença. Eu gostava imenso de um dia fazer um programa a percorrer estas sete fortalezas. Um programa com sete castelos. Claro que não é possível, mas pelo menos hoje eu prometo não acabar o programa sem ir àquele que se vê ali na nossa frente, no alto daquele outeiro, o velho castelo de Monsaraz. Com a rainha Dona Beatriz,
relaciona-se uma história curiosa. Aproveito estar agora aqui, dentro do Castelo de Mourão, que se lhe deve, para a contar. A rainha era uma senhora muito elegante. Deve ter sido uma das primeiras mulheres em Portugal que usou vestido de cauda. Como sabem, o vestido de cauda tem uma grande cauda de pano, naturalmente. Puseram-lhe a alcunha da caudata. Agora, imaginem, para que é que uma mulher quer assim uma cauda tão comprida no vestido? Havia uma superstição popular que era a de que os judeus tinham um rabinho. O vestido da rainha não era senão para tapar o rabinho. E aqui ficou a rainha Dona Beatriz com fama de ser judia, porque tinha o tal vestido. Isto podia ser uma lenda, não, não era, não era. Como sabem, Dona Beatriz é a mãe do Dom Dinis. Dom Dinis é o bisavô, o trisavô de Dom João I, que também, por sua vez, é o trisavô, não sei o que, de Dom Sebastião. E o Dom Sebastião descende diretamente da tal rainha Beatriz e andava preocupadíssimo. Querem lá ver que eu tive uma ascendente judia? Então não é que um belo dia veio ao mosteiro de Alcobaça, chamou os pedreiros, mandou meter o ferro na lousa sepulcral e remexeu os despojos mortais da rainha Beatriz para ver se era verdade o que o povo dizia, para ver se a rainha tinha cauda como aos gatos. Claro que não. Claro, a rainha não tinha cauda. Ele ficou muito contente, afinal, até travó não era judia. Quando há pouco eu enumerei os 7 castelos que protegiam esta fronteira, não fiz referência, muito propositadamente, a este castelo em que agora me encontro. E isto por uma razão. É que este não é um castelo de fronteira. Nessa altura não havia fronteira. Não havia reinos de Portugal nem Espanha. O que havia era o rio Guadiana. Estou-lhes a falar nem mais nem menos que numa fortaleza de há milhares de anos. Os arqueólogos que a têm estudado propõem que isto é dos fins da República Romana, portanto, de há 2000 anos. A localização, o meu telespectador, se olhar bem ao longe, vê ao longe o Castelo do Mourão, onde estivemos há pouco, vê-se alvejar no cimo do monte. É aqui na região de Mourão e é um monumento realmente impressionante. Eu comecei por dizer que este programa se chamava Mais Vale Tarde Que Nunca, mas confesso que hesitei, porque talvez devesse pôr-lhe outro nome. Venha ver enquanto é tempo. Estamos já em 97, 2 anos passam num instante, 98, 99, e quando chegar o ano 2000, toda esta região, toda esta fortaleza estará coberta por um enorme volume de água. É aqui a barragem a que se chama de Alqueva. Que mau nome que a gente lhe foi pôr, porque barragem, toda a gente diz barragem do Alqueva, parece que há um rio chamado Alqueva, não há rio nenhum. A barragem é no Guadiana e vai ser próximo da aldeia de Alqueva. Isso vai subir o nível das águas, ninguém mais poderá ver esta fortaleza. Ela continua a ser um enigma, está cheia de coisas antigas ainda irreveladas. Em qualquer parte, olha, isto, por exemplo, isto é
é o bordo de uma vasilha onde se guardavam provavelmente cereais, mas há cisternas, há galerias. Aí por esses rochedos há gravuras rupestres. Há aqui milhares de anos que falam. Portanto, eu não mudo o título ao programa, mas repito, venham ver enquanto é tempo. Perto de Mourão fica a vila de Monsaraz. Monsaraz é um encanto. Foi já uma terra importante. Ela foi conquistada aos mouros pelo rei Dom Sancho II. Naturalmente, quando aconteciam essas conquistas, os mouros ou eram todos mortos ou eram todos expulsos. A terra ficou deserta, mas começou logo o povoamento cristão. É curioso que ainda hoje podemos ver quem foi aquilo que se considera o fundador da Monsaraz cristã. Está aqui na igreja, é um cavaleiro, está no seu túmulo, era um grande caçador. Ele gosta de se representar numa caçada, lá vai ele de falcão em punho e gosta de mostrar depois o seu funeral. É um funeral, é um túmulo muito interessante, uma coisa do século XIII. É dessa altura o castelo. Nós vamos já visitar o castelo. Logo depois da conquista, o rei Dom Sancho deu este castelo aos templários. Como sabem, os templários eram monges guerreiros, eram eles que se encarregavam de defender a fronteira. Bom, e é à volta do castelo que a terra vai vivendo no século XIII, XIV, XV, XVI e chegou a ser uma terra bastante importante. Para se ver o volume da população, devemos hoje reparar nas dimensões da igreja. É um enorme templo. Mas depois aconteceu aquilo que se passou com quase todas as terras amuralhadas. Ali, pelo século XVI, as pessoas, uma a uma, começaram a sentir-se assim um bocado atabafadas, viver cá em cima, isto cá em cima, tinham que subir e, sobretudo, havia aqui uma coisa pequenina, toda a gente com os olhos em cima de toda a gente, e os impostos e os tributos e os pecados e o diabo. E as pessoas foram, pouco a pouco, saindo daqui. Saíram para onde? Se olharem bem à vista, uma terra que chamavam o Reguengo. Reguengo vem de rei. Rei em latim é rex. Regis. Regis é o genitivo. Portanto, Reguengo quer dizer que pertencia ao rei. Os reis marcavam sempre, mesmo quando davam as terras aos fidalgos ou às ordens, marcavam uns espaços muito bons, que era para eles, porque eles sabiam alguma coisa, tinham de ter, naturalmente. Bom, e nos reguengos, com a administração real, a vida não era fácil, mas era um bocadinho mais folgada. Os reguengos tinham boas terras. Aqui neste reguengo de Monsaraz, os campos de trigo são magníficos, os vinhos são do melhor que há. Toda a gente já ouviu falar nos vinhos de reguengo. Havia realmente, enfim, melhores condições de vida, boa água e, sobretudo, não havia castelo. Não havia castelo, portanto, não havia alcaide, portanto, não havia aquela opressão feudal que mal deixava respirar os camponeses. Então deu-se isto. Quando se chega aos fins do século XIX, já praticamente não há ninguém aqui em cima. Grandes muralhas, altas torres, mas nessas ruas estão completamente abandonadas. Até ao ponto, quando chegou a 1840, o governo não acabou com o Conselho de Monsaraz.
mas disse, bom, a cabeça do concelho vai para Reguengos de Monsaraz. E isto ficou aqui uma vila fantasma. Eu ainda a conheci completamente deserta. Pois aqui, há umas dezenas de anos, aparece, curioso que já há o automóvel, pode subir esta estrada que traz até cá acima. Isto é realmente muito bonito, para todos os lados. Tem grandes horizontes, estas planícies de Alentejo e, sobretudo, estas ruas, porque tinham ficado intactas. A gente vai aqui pelas ruazinhas e vê, ainda aos pórticos, ogivais, vê tudo como ficou. Parece que é uma vila que tem-se dito muito isso, mas que parou no tempo. O que estão a ver são realmente as ruas cuidadas, tudo muito bem caiado, as portas ainda com ferragens, ou são as velhas ou são outras iguais às antigas ferragens do tempo medieval. Uma vida que morreu, ressurgiu e tem hoje uma segunda vida. Entre as coisas mais curiosas que ficaram da terra medieval foi a Sala das Audiências. É um monumento perfeitamente único em Portugal. Vamos lá para falar das audiências, para falar dos senhores juízes e para falar da justiça. Como vão ver, já nessa altura, os vizinhos gostavam de dizer mal das justiças. A fachada do tribunal está hoje exatamente como era na Idade Média. De cada um dos lados, duas janelas, agimares era o nome que lhes davam, ao meio um pórtico gótico. Bom, entrava-se e ficava-se em frente dos senhores juízes. E reparem bem, os senhores juízes ainda hoje lá estão. E eu acho que justifica-se uma visita a Monsaraz só para ver estas representações. Aquilo são frescos pintados na própria parede há mais de 500 anos. Há quem diga que aquilo é do século XIV, eu não acredito por causa do trajo, mas é dos princípios do século XV. Ora bem, vemos ali dois juízes. Peço-lhes que prestem muita atenção às figuras. São as figuras que falam tudo. Reparem, um, o que está vestido de branco, tem uma cara só, olha de frente, é o juiz puro, verdadeiro. É o juiz como deve ser. Há um pormenor em quem parece que nunca ninguém reparou. Aquele juiz tem uma vara vermelha. Ora, quem tinha vara vermelha era o juiz eleito. Era o juiz que aqui, estes moradores, esta gente, os homens bons da vila elegiam. Ele podia não saber grande coisa, claro que nunca tinha andado na universidade. A maior parte deles não sabia mesmo nem ler nem escrever. Agora, o que é certo é isto. Ninguém era escolhido para juiz se não fosse um homem de bem. E aquele juiz que ali veem, ponham os olhos nele. É um homem de bem. Claro que era cá da terra, era da vila, tinha compadres, tinha comadres, tinha amigos e amigas e tinha
e tinha respeitos humanos, e tinha interesses, e tinha negócios, e compreendem que não pode deixar de ser, pois era um vizinho, é a vizinhança. E foi por isso que, a certa altura, o rei Dom Afonso IV disse: isto não pode ser, estes juízes eleitos pelos vizinhos nunca fazem uma justiça a direito. O verdadeiro juiz não tem compadres nem comadres. É tudo a direito. Então, quem nomeia ao juiz sou eu. E o juiz começa a ser um homem mandado pelo rei. Chama-se isso juiz de fora. É juiz de fora da vila. Juiz de fora. O rei nomeia um escudeiro, é um senhor muito importante, um cavaleiro, é o outro. É aquele que está com trajes ali, hoje são amarelos. Naturalmente aquilo eram broquinhos dourados. É um homem muito mais solene. Mas olhem bem para ele. Não está a olhar de frente. O juiz tem duas caras. E olhem sobretudo para as mãos, hein? Ele está a dizer a um, ao lado dele, estão os dois, as duas partes, o autor e o réu. Um está-lhe a meter nas mãos um rico par de perdizes. O seu juiz está com umas perdizitas. E o juiz diz: pois pá, tu tens toda a razão. O outro não traz perdizes, traz uma bolsa com dinheiro. Está a tirar uma moeda de ouro, e a metê-la na mão do juiz. E a cara do juiz volta-se para ele e está a dizer: claro, tu é que tens razão. É o mau juiz. É o juiz de fora, é o juiz que ele rei mandou. Isto traduz exatamente a situação nos princípios do século XV. Os povos não gostam do juiz de fora. Não gostam por uma razão. Primeiro, o juiz de fora não é um deles, não é um aldeão daqui, não é um homem bom conhecido. É um senhor que vem aqui para estar 3 anos. Acredito que muitos deles quisessem enriquecer. Mas havia outra razão. É que o juiz eleito pelos homens bons não tinha salário. Servia de graça. Esse era um dos encargos do conselho. Ao passo que o juiz de fora tinha um bom vencimento e era o conselho que pagava, e mais, tinha que viver numa boa casa. E quem tinha que lhe dar a casa era o conselho. Uma das coisas engraçadas aqui em Monsaraz é que ainda hoje é conhecida a casa do juiz de fora. Que rica casa! Pois quem pagava aquilo era o conselho. Bem, o que lhe estive a dizer é a minha opinião, porque não é isto que se costuma dizer. Diz-se que isto representa, lá em cima, reparem, está Nosso Senhor sentado no trono, diz que só a justiça de Deus é definitiva, a justiça dos homens é sujeita a erro, enfim, errar é humano, não acredito que seja isso. É antes um protesto do espírito local, municipal, que se considerava agredido pela invasão dos juízes de fora. É uma opinião, há outras opiniões. O meu telespectador tire-se dos seus cuidados e venha até aqui, a Monsaraz, a olhar para esta singularíssima pintura e forme a sua própria opinião.